porque a gente acredita que a natureza é a mais bela de todas as obras de arte, né? Ela é perfeita. Então, quando a gente traz esse sentimento, que esse próprio contato com o exterior, de estar na natureza, de acolhimento, de paz, de tranquilidade. Eu acredito que a Casa Breton trouxe isso para os visitantes. É, ao longo da visitação, a gente percebe que o nosso objetivo, de fato, foi alcançado. As pessoas utilizam a Casa Breton, elas sentam, elas descansam, elas se veem morando no espaço. Portanto, o que a gente quis trazer de sensações, a gente conseguiu. Então, a gente trouxe essa atmosfera dos ambientes exteriores para os interiores e assim como os interiores para os exteriores. Então, a gente buscou primeiro uma releitura de uma casa de campo. A gente tem sempre contato com o campo através até mesmo dos nossos pais, que muitas vezes moraram em fazendas, ou dos nossos avós. Então, eu quis trazer essas referências do colo familiar para a atmosfera do ambiente. E design, para mim, tem muito a ver com beleza e, principalmente, com funcionalidade. Então, todo o design, todas as peças assinadas no nosso ambiente têm essa característica do conforto, da leveza, da fluidez, do bem-estar e da função a qual aquele móvel se propõe. Eu acredito que, como arquiteto, a gente projeta para a pessoa. Então, quando a gente projeta para pessoas, a gente tem que pensar no conforto, na funcionalidade, na beleza, na estética e nas sensações que aquele ambiente pode passar. Então, o nosso desenho de layout foi todo inspirado nos designers da Breton. Murilo Einstein, Rafa Preto, a mesa de jantar da Fernanda Marques. Isso trouxe para o espaço uma identidade da marca e ela realmente faz parte da minha vida hoje, porque eu acredito, assim como ela, que o luxo pode ser, sim, despretensioso.